E aí pessoal, tudo bem com vocês? Aqui tudo beleza? Se você está chegando agora, se inscreva aqui no canal Moto Addict e seja um addicter. Bacana? Bom, tava aqui dando um talento na CB500X. A gente já tá planejando aí mais uma viagem aí de moto aí, se Deus quiser, se Deus abençoar. Talvez a gente vá para o Paraná, ou talvez a gente vá para Minas Gerais, não sei. Então tô dando aqui, aproveitando uma horinha de descanso aqui para dar aquele talento, né? E se você tem moto, eu recomendo que você faça a mesma coisa, tá bom? Vamos falar um pouquinho de CB500X modelo raiz. Eu costumo chamar essa moto aqui de CB500X raiz, tá? Primeiro porque ela não tem aro 19 na frente, ela não tem embreagem deslizante, ela não tem painel multicolor. É uma CB500 totalmente raiz, ela não tem nada de Nutella. Tem muita gente que odeia essa moto, né? Tem muita gente que critica essa moto. E tem muita gente que tira sarro dessa moto, né? Principalmente quem é dono de Yamaha Teneré aí, da série XT, né? XT 600, 660. O pessoal adora tirar sarro de quem tem CB500X. Mas eu particularmente adoro e super recomendo, tá? Se você estiver pensando em comprar, pode comprar sem medo. É uma moto bastante robusta, bastante resistente e a manutenção dela está relativamente aí nos moldes aí das concorrentes, tá? Não, nada que extrapole o segmento da moto. Tava aqui fazendo uma lubrificação de corrente, nós já vamos falar sobre isso, né? Vou dar um feedback para vocês também sobre o freio dela. Eu já rodei uns 1000 km aqui com os discos da Sunstar, com as pastilhas Potenza, e pelo menos em 1000 km, ó, usando bastante o freio, eu não sinto nem o desbaste do disco ainda, ó. Não gera fuligem, a roda da moto parou de juntar fuligem. Então realmente eu tenho um outro vídeo falando dessas peças. Ela tá com carbono na frente e semi-metálico atrás, ó. Pode ver que aparentemente está muito bom. E é o seguinte também, pessoal, falar para vocês aqui sobre a embreagem, tá? E sobre o câmbio. Olha só também comentando com vocês, ó. Deixei ela para lavar. E olha o que o cara fez no motor dela. É complicado, né? Depois eu vou ter que dar uma pincelada e tirar essa tampa e mandar pintar. Mas é o seguinte, falando aqui sobre o câmbio e sobre a embreagem dessa série aqui da CB500, o que é muito criticado. Em 2020, a linha Honda aí passou a ter embreagem deslizante. No caso, o CB500X, NC 750, a CBR 650R também já está com embreagem deslizante. Mas essa daqui ainda é aquela embreagem multidisco banhada em óleo. E muita gente reclama do câmbio dessa moto porque realmente estala demais. É um câmbio duro, é um câmbio meio assim, eu posso até dizer que é uma, entre aspas, caixa seca, tá? Tem que ter a manha, tem que ter habilidade. E muita gente se irrita e se decepciona com a CB500 dessa geração por conta dos estalos que dão aí na passagem de marcha aqui dessa moto. E é curioso porque às vezes ela tá em baixa rotação, assim, com engates bastante macios, e de repente o engate fica duro, barulhento, dando tranco, né? É uma coisa bastante característica da moto. E atendendo às reclamações dos donos, passou aí a ter a embreagem deslizante. Uma dica que eu dou para vocês aí que tem esse tipo de moto aqui: ligou ela, vai dar uma volta com a moto, não saia na mesma hora. Liga ela, dá um tempinho, né? Deixa uns 5 minutinhos aí o óleo circulando para lubrificar a embreagem, né? Isso aqui é um Jasso MA2, é o mesmo óleo de motor para lubrificar câmbio e embreagem. Então deixa o óleo circular, você vai ver que já melhora bastante, pelo menos nos primeiros quilômetros aí. Você vai ver um comportamento melhor do câmbio. Deixa a corrente também, pessoal. O manual pede aqui, ó, é uma coisa que eu acho curiosa. Aqui no adesivo da balança, ele pede 40 milímetros de folga. E no manual pede 45 milímetros de folga. Eu acho que é muita folga. Lembrando que a folga dessa moto, ela tem que ser calculada de baixo para cima. Tanto pressionando a corrente para baixo e jogando essa folga até em cima. Pode deixar com uns 30 milímetros, pessoal. Tá ótimo para essa moto aqui, tá? Aqui, ó, se você olhar, ó, tá vendo, ó? Eu deixo essa folga aqui, ó, desse ponto de baixo até em cima, tá? A relação dela tá aqui, ó. A coroa tá aqui, então tem que ser medido aqui mais ou menos, ó.
Se tiver com 30 milímetros está ótimo, tá? Não adianta deixar muito folgada, porque assim, 40 milímetros é o ideal também, mas 45 milímetros é muita coisa, a corrente balança demais por conta dessa característica do câmbio dela, tá? Então, assim pessoal, ou você ama ou você odeia, você tem que aceitar esse comportamento da moto, tá? Outra coisa também, depois que você anda bastante de CB500X, desse modelo aqui até 2019, né, que saiu ainda com esse conjunto mecânico, às vezes você está de primeira marcha ou segunda marcha, você pressente que ela vai estalar, você fala, meu, vai dar uma estalada no câmbio. O que você faz para melhorar isso? Se tiver em baixa rotação, você aciona a embreagem, faz um bambam, sabe? Você dá umas duas enroladas de cabo assim para uma rotação maior e de forma bastante sutil você engata a marcha. Você vai ver que ela engata e não dá tranco. Redução de marcha também no tempo ajuda muito, né, nessa moto aqui. E em algumas circunstâncias também, se você estiver numa rodovia, você pode jogar marcha para cima no tempo também, que ela vai muito bem, tá? E às vezes é até mais eficiente do que com o uso da embreagem. Quem aí é motociclista veterano já sabe que a fração de segundos aqui de acionamento da embreagem já pode implicar bastante no desempenho da moto, tá? É lógico, isso aqui não é igual uma Neo Sports Café, né, que já foi desenvolvida para passar marcha no tempo. Você tem que usar a embreagem, mas eventualmente fazendo o uso correto, né, da passagem de marcha no tempo, você acaba até poupando, né, disco de embreagem e aumentando a vida útil desses componentes. Eu entendo dessa forma, tá? Se alguém discorda, se alguém tiver alguma fundamentação técnica para contrariar isso que eu estou dizendo, fique à vontade para dizer aí nos comentários, né? Aqui no Moto Addict a gente está aqui para trocar uma ideia. E é o seguinte também, pessoal, outra dica que eu dou, mesmo no setor urbano, passe as 6 marchas, tá? Ainda que assim, se você pegar um trecho que seja viável, passe até a 6ª marcha e depois reduza, porque também melhora bastante o comportamento do câmbio dessa moto, tá? Não fica só até de primeira a quarta, não, né? E só se valendo de rotações altas aí, porque você vai aumentar o consumo de combustível e vai aumentar o desgaste somente das primeiras marchas. Então tente passar por todas elas, né? Isso ajuda bastante no desempenho da CB500X. O que eu gosto também nessa geração de moto aqui é porque, como ela ainda tem o aro 17 na frente, ela vem com esse protetor de cárter aqui embaixo, tá vendo? Que ajuda bastante na segurança da moto. A nova CB500X com aro 19 já não tem. Eu acho que fica muito exposto aqui o cárter e o filtro de óleo, né? Então, assim, é um ponto positivo aqui para essa geração de moto. E é isso, pessoal. Trocando umas dicas aí com vocês, assim, a minha concepção, o que eu acho legal você fazer, né? Para você ter um melhor aproveitamento. Porque realmente, quem nunca teve CB500X, eu não sei se na F, né, a 500F ou na CBR 500 é assim também, mas é uma reclamação muito comum aí de câmbio duro e estalando nessa geração de moto, né? Quem comprou a 2020 tá boneco, né? Tá em casa, tá no céu, porque já tem embreagem deslizante, é outro sistema e realmente é uma satisfação muito grande, muito mais conforto para pilotar. Mas a 2020 eu tive a oportunidade de fazer um test drive nela. Eu achei até a 2015 até 2019 com esse conjunto mecânico muito mais arisca e com uma resposta muito mais eficiente. É uma moto que ela é um pouco mais, entre aspas, nervosa, vai dar um prazerzinho a mais aí para pilotar, tá bom? Esse vídeo merece um like, pessoal, porque não é fácil fazer conteúdo, ó. Carrinho do gás passando. Toda vez que esse carro passa, a pitbull da minha vizinha começa a uivar e a gente fica aqui sofrendo com erros de gravação. Então, dê o seu joinha, se inscreva aqui no Moto Addict, tá? Eu vou fazer a lubrificação de corrente aqui para mostrar para vocês. Eu deixei ela aqui no cavalete. O bambam que eu falei pra vocês é isso aqui, ó. Tá vendo como ela dá uma estalada? Olha como é duro o câmbio, ó.
Tá vendo que ele dá uma encavalada, ó? Lubrificante de corrente, galera, sempre Motul, tá? Pode passar um pouquinho aqui, ó, direto na coroa. Olha como o barulho da corrente parou. Esse produto da Motul também é legal, que ele não espirra, não faz sujeira. E galera, eu não recomendo você usar, deixa eu ver, ó. Eu não recomendo vocês usarem óleo 90, né? Aqueles óleos muito, assim, que não é direcionado para isso, tá, pessoal? Lubrificante de corrente é lubrificante de corrente, tá bom? Você pode usar aí um Mobil Supermoto, que também é muito bom, mas Motul, galera, é o melhor, tá? Esse aqui é o off-road, ó, é legal que ele não junta poeira. Você pode andar aí até na terra que não gruda a sujeira. Tem uma absorção muito boa na corrente e a Motul ainda garante que a sua moto ganha aí de 1 a 2 cavalos, né? Só com a aplicação do produto. Mas ó, tá vendo como a corrente fica verdinha? Não espirra, ó, não suja aqui a roda, né? Então assim, é um produto muito bom, tá? Chain Lub da Motul, muito bacana. A lubrificação toda da moto, galera, Motul é o melhor, tá? Para concluir o vídeo, uma última queixa, entre aspas, que eu tenho dessa geração de moto, que a Honda também resolveu, é o seguinte, é o farol, tá? Olha só que legal que eu fiz no farol dela. Eu coloquei aqui em cima um LED branco na luz de posição e eu troquei a lâmpada original de 35 watts por uma Osram Cool Blue H4 de 55 watts. Eu troquei a de 35 e coloquei uma de 55. Melhorou bastante, né, a iluminação, porque o farol dessa moto também não é muito bom, tá? Você vê aí que peca realmente um pouquinho. E a partir da 2016 resolveu, porque ela passou a vir com faróis de LED, né? Ficou muito melhor aí. Então é isso aí, pessoal. Trocando uma ideia aqui sobre CB500X aqui do canal Moto Addict. Se inscreva aqui, pedindo mais uma vez. Desculpem aí os barulhos de fundo aí, mas é que hoje é dia útil. Só tô tirando o meu horário de descanso aqui para dar uma ajeitada na moto, para trocar algumas informações aí, algumas visões e algumas experiências que eu tenho para servir de horizonte aí para você que pensa em comprar uma moto dessa aí, tá bom? Umas dicas aí que para mim foram muito benéficas aí, talvez seja para você também, tá bom? Aí já falo também, tá, pessoal? Para ter essa moto em casa, compre um cavaletinho da balança traseira, não precisa do cavaletinho da frente. A moto é relativamente leve, tá? Para você colocar sozinho em cima, ó, que nem eu pego aqui. Aqui, ó. Viu só? Cavaletinho aqui eu peguei na loja do mecânico. E ajuda muito aqui para fazer a manutenção em casa da bichona aqui, beleza? Então é isso aí, canal Moto Addict, dê o joinha, né? Compartilhe, se inscreva aqui no canal. E futuramente a gente vai falar de outras motos aí também e registrar os nossos passeios aí sobre duas rodas. Que os bons ventos acompanhem vocês, que Deus ilumine o caminho de vocês. Um forte abraço, até a próxima. Tchau! Você não faz seguro para sua moto arriscando diariamente o seu patrimônio ou ferramenta de trabalho porque acha que seguro não é para você? Ou porque não existe uma seguradora que irá aceitá-lo? Ou até mesmo porque acha que vai ficar caro? Então você precisa conhecer a Sohai, a única seguradora especialista em moto do país.
com ampla aceitação para qualquer cilindrada, independente da marca, modelo ou ano de fabricação. Você que utiliza a moto para entregas também é bem-vindo. O seguro da Suhai é a opção inteligente porque te protege de furto e roubo, coisas que não podemos controlar, sendo possível ampliar essa proteção no caso de perda total por colisão e danos. Você também pode contar com a assistência 24 horas em todo o território nacional e transporte residencial em caso de sinistro. Colisão, enchente, capotamento, incêndio e queda de árvore são cobertos pela perda total. Então pare de correr riscos e contrate a Suhai de forma 100% digital, sem burocracia. É o melhor por um preço justo que cabe no seu bolso. Então, vem para a Suhai Seguradora. Seu veículo bem-vindo, você seguro.